A santa paz de Deus, querida Irmandade, queridos ouvintes do canal CCB Sem Reforma. Tudo bom com vocês? Sejam todos bem-vindos ao nosso canal da Família Cristã. Irmãos, eu quero abordar o vídeo de hoje e este vídeo vai ao encontro da nossa querida Irmandade, dos apreciadores da obra de Deus e das almas testemunhadas. Irmãos, uma pregação terrível no Jardim Firenze, irmãos. Cooperador local, Deus deu uma linda palavra para o seu filho pregar para a igreja sem medo, irmãos. Essa palavra foi direcionada exclusivamente para os casados. Isso mesmo, irmãos, para os casados. Foi uma pregação vinda dos céus e teve o efeito de conselhos, irmãos. Qual é este conselho? A gente tem ouvido muito pela internet aí, irmãos, irmãos, aí até, né, no canal dos críticos, que são escritos, né, irmãos, em que às vezes fala que houve algum problema, na sua família, houve algum problema no seu matrimônio, irmãos, e às vezes até reclamando, irmãos, de uma possível aí tirada de liberdade. O que é tirada de liberdade dentro da congregação? É quando um casal ali se separa, sem nenhum motivo, né? Separou porque incompatibilidade de gênero, né, irmãos? Mas não é só isso. Eles separam sem um motivo grave, que seria o adultério, seria o pecado de morte ou para a morte, do jeito que preferir, irmãos, o qual então a congregação, pela sua doutrina rígida, não havendo espancamento, não havendo essa parte, né, do adultério, traição, então a congregação acaba tirando a liberdade dos dois. Não é liberdade, a congregação não está condenando. Ela, pela sua doutrina, ela tira a liberdade da pessoa pedir um hino na igreja, orar, né? E ali a pessoa fica um pouco, não vamos dizer isolada, mas sem poder exercer o que exercemos. Mas por que isso acontece, irmão? Hoje em dia acontece muita coisa entre quatro paredes dentro de uma casa, entre o casal, o irmão, a irmã, né? E na maioria das vezes a gente olha, saúda o irmão na porta da igreja junto com a sua esposa, é um sorriso, né, Colgate, é um sorriso largo, e nós não sabemos o que, às vezes, na maioria das vezes, o que a serva de Deus passa com seu esposo. Ou vice-versa também, né? O que o irmão passa com sua esposa. E essa pregação veio em tempo real, irmãos, é uma pregação muito boa. Nós que somos casados, irmãos, que estamos na congregação, e até os que não são da congregação são casados, mas frequentam esta palavra, essa pregação em que o servo de Deus aí, né, pregou nesta noite, irmãos, veja bem, é para todos nós. E Deus aí fez com que o servo de Deus pregasse e desse conselho: como você trata uma mulher, como a mulher retribui para o marido. Na maioria das vezes a gente vê um lar conturbado, né? O marido humilhando a esposa, agredindo verbalmente, às vezes não é nem fisicamente, que é o pior também, mas é o verbalmente, irmão. Humilha a esposa na frente dos outros, denigra sua imagem. Ah, porque a esposa está um pouco, vamos dizer, maltratada no cabelo. Engordou, as roupas tudo velhas, né? E às vezes o marido, de vez fazer ao contrário, irmãos, dá um dinheiro para a esposa se arrumar, dá um dinheiro para comprar um vestido, uma bolsa, para andar bonita, né? Ou então incentiva, vamos caminhar juntos para a gente, né, emagrecer um pouco. Irmãos, tem diversas partes, irmãos, em que nós devemos aí ajudar a nossa companheira e vice-versa. Esta pregação veio orientando, né? Na maioria das vezes a gente vê casais aí se
divorciando, e por incrível que pareça, irmãos, eu vou falar uma coisa aqui que é verdade, eu já percebi. Tem até casais que a esposa ou com o esposo fica ali caluniando, o marido calunia a esposa, que ela tem outro, que ela, né, até inventa calúnia para que tirem a liberdade, ela vai embora de casa e ele passe como ali então um inocente e case de novo e tenha a liberdade. É por isso que nesses casos, quando acontece isso, irmão, seria melhor então, se a mulher está sendo prejudicada, está sendo a vítima, vá junto ao ministério e expõe toda a verdade, irmão, porque tem esposa que apanha do marido, né? E o marido aí ainda dá homem para a esposa, né? Irmãos, eu vou aproveitar antes de colocar a pregação aí. Tem marido que ele é burro, é isso mesmo. Tem marido que é burro e do mesmo jeito tem esposa que é boa. O marido ele prefere brigar com a esposa, humilhar a esposa, maltratar. Né? Uma vez maltratando a esposa, ela não vai sentir mais carinho, não vai sentir mais afeto, né? E ele acaba ficando como? Sem, na maioria das vezes, comer comida, né? Se alimentar, porque a esposa já não faz mais comida, né? A esposa, na maioria das vezes, até abandona o lar, o marido fica dormindo sozinho ao relento, com a casa por limpar, por comida por fazer, por roupa por lavar. E a pessoa fica ali até às vezes dando uma de vítima que a esposa abandonou ele. Temos aí recentemente, né? Recentemente, que eu digo alguns meses atrás, de um esposo dando tapa na esposa da congregação, dentro de um elevador. E você olha para a cara do homem, o homem já tem cara de monstro, né? Batendo, dando uma bifa na orelha da irmã. Depois veio a público aí dizendo que foi um descontrole e era profeta, profeta de Baal, né, irmãos? E ficou feio, ficou marcado, porque uma vez quando já gravam assim, irmãos, já era. Teve um pastor também que a esposa deixou cair a câmera dele e ele acabou então dando um tapa na esposa, só que este era da Assembleia de Deus e também pegou para ele. Foi na pandemia que ele estava fazendo um culto, falando de Deus. Então, irmãos, nós temos vários casos aí, é que nós não sabemos. Dentro de uma residência, o marido maltratando a esposa. Às vezes vê uma mulher mais nova, né? Mais bonita, do jeito que o inimigo põe na mente dele olhar aquela mulher, e ele acaba então comparando aquela mulher com a sua esposa, mas para sua esposa mesmo, humilhando a irmã, humilhando, né? Falando: ó, tá vendo? Você é velha, você tá assim, não se trata. Os dentes por fazer, cabelo por fazer, roupa para comprar, né? Mas me perdoe a expressão, o infeliz não sabe que ela só está aguardando ele investir nela. Se realmente ele ama, ele tem que investir. E na maioria das vezes a gente vê casos de separação, aí quando a gente vai ver é o marido que não liga para a esposa. Também tem muito marido, irmãos, dentro da congregação, cooperadores aí, que gosta de viajar bastante e esquece a esposa. Do mesmo jeito que quando ele vai para o ministério, é falado: a esposa tem que ajudar o marido ali, né, no seu cargo na igreja, porque depende, né, do marido estar ali com a esposa ajudadora. Mas de repente, quando o marido começa a pisar na bola, começa a deixar a esposa de canto e começar a viajar, viajar, aí vem aqueles irmãos que são os gosta, que leva os cooperadores aí para viajar em tal lugar, de lá não vão comer alguma coisa. Aí o irmão então deixa a esposa sozinha em casa. O que acontece? Separação na certa. Aí nem o esposo fica mais no ministério, como já conheço um monte aí, né, que se achava que ia ser ancião, já se achava já pisando nas nuvens e de repente, né, não deu valor à família primeiramente. E o irmão vai orientar aqui, irmãos, até uma coisa assim, levar a esposa para sair um pouco. Ah, mas hoje é dia de culto. Mas se não der, outro dia, for aquele dia de culto e for só esse dia que você tiver folga, leva. Um dia que você faltar, leva. Pelo menos, né, você está ali investindo,
na sua esposa, nos seus filhos. No outro culto, congrega com ela e fica assim, irmãos. Uma família precisa estar congregando junto e precisa também ter o seu sua hora de lazer. A mulher não foi feita, irmãos, para ficar na beira de um tanque, para ficar na beira de uma pia, porque nós homens temos que saber isto. A mulher, ela trabalha dobrado. A mulher que trabalha fora de casa, trabalha em alguma empresa, alguma coisa, ela quando chega em casa, ela ainda cuida dos filhos, ainda arruma a casa, e o marido só chega, toma banho e vai pro sofá assistir televisão, né? E a mulher que trabalha dobrado. Então nós, homens, eu já englobo junto, temos que dar valor à nossa companheira. E quando Deus prepara uma companheira, irmãos, se nós não der valor, outro lá fora que já passou por este problema de ficar sem mulher, ficar sem afeto, ficar com quem conversar, ficar com quem fazer carinho, vai acabar então pegando a sua mulher. E você vai ficar aí chupando o dedo e acabar indo para o mundo, acaba pegando outras mulheres. Ah, mas tem várias mulheres. Você acaba perdendo a sua alma de graça, né? Percebe só esta pregação que Deus deu para este irmão. Ouça essa pregação e depois o nosso queridos irmãos, irmãos, dê sua opinião se não é isso mesmo. Tá bom? Vou encerrando por aqui. Deus abençoe a todos, né? Do canal, os que vão ainda, né, vão se inscrever, dê o joinha e Deus abençoe grandemente a vocês pelo carinho com o canal, tá bom? Deixa aí seus comentários e suas opiniões. Fiquem todos na santa paz de Deus e no grato amor de Cristo Jesus. Marcos 10. Vamos dar início à leitura, irmãos. E levantando-se dali, foi para os termos de Judéia, além do Jordão, e a multidão se reuniu em torno dele e tornou a ensiná-los como tinha por costume. E aproximou-se deles os fariseus e perguntaram-lhe, tentando: é lícito o homem repudiar sua mulher? Mas ele respondendo disse-lhes: quem vos mandou Moisés? Eles disseram: Moisés permitiu escrever carta de divórcio e repudiar. E Jesus respondendo disse-lhe: pela dureza dos vossos corações, vos deixou ele escrito este mandamento. Porém, este, o princípio da criação, Deus os fez macho e fêmea. Por isso deixará o homem a seu pai e sua mãe, e unir-se-á a sua mulher, e serão dois numa só carne, e assim não serão dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus ajuntou, não separe o homem. E em casa tornaram os discípulos a interrogá-lo acerca disto mesmo. E eles disse-lhe: qualquer que deixar a sua mulher e casar com outra, adultera contra ela, e se a mulher deixar o seu marido e casar com outro, adultera. Até aqui, irmãos. Amém. Essa é a palavra que o Senhor revelou nesta noite, a ser pregada nesta congregação, irmãos. Eu estava aqui em comunhão, os conservos estão aqui, mas a eles o Senhor não revelou. E falei: Senhor, tenha misericórdia de nós, porque uma palavra, irmãos, muda o curso de muitos. Por isso é importante nós não termos nada preparado de nós mesmos, mas esperar em Deus assim que Ele nos mostre o que deve ser lido e exortado também na igreja. Eu um dia estava congregado e o irmão só leu a palavra. Quando ele terminou de ler, ele falou: irmãos, hoje não tem exortação, esta é a palavra. E alguém ali dentro estava pedindo sinal a Deus e o Senhor mandou aquela parte desta forma. E temos que assim fazer a vontade de Deus. Aqui nós lemos sobre o divórcio. Aleluia. Aonde, irmãos? Os homens, o Senhor veio para salvar aqui neste mundo. E nesse processo de salvação, ele inclui, aleluia, os ensinamentos, aleluia, conselhos, aleluia, que ele veio para deixar para o homem. O homem era um carro desgovernado, aonde a força do braço, aleluia, resolvia, a força da espada, aleluia, era o juízo. Mas o Senhor, ele veio para mostrar ao homem o caminho, aleluia, do amor, da misericórdia e também da salvação.
O homem estava cheio de rapina no seu coração, cheio de maldade. Mas o Senhor veio, aleluia, mostrar ao homem que é possível amar. É possível, aleluia, ser, aleluia, bendito é o Senhor, amável. É possível, aleluia, ser, aleluia, sociável, aleluia, diante de tantas coisas ruins que estavam na terra naquele momento. Aleluia. O Senhor veio ensinar ao homem a humildade. O Senhor veio ensinar ao homem a simplicidade. O Senhor veio relatar ao homem, aleluia, que não adianta tantos tesouros se não confiar, se a confiança do homem não estivesse nele, no próprio Deus. De nada adianta. Não adianta. Porque as alegrias deste mundo, desta terra, elas são momentâneas. Mas a alegria de ter o Senhor como nosso pastor, ela não é só por agora, mas ela é para a eternidade. Aleluia. O amor do Senhor está aqui entre nós, e quando formos transformados, aleluia, num corpo incorruptível, aleluia, sendo arrebatados até o céu, isso coletivamente na vinda do Senhor, ou até mesmo individualmente, como o servo de Deus até relatou, o Senhor já levou a muitos, esses ressuscitarão. E quando estivermos lá no céu, viveremos esse amor que nós estamos vivendo aqui, o amor de Deus para conosco. Quem aqui, irmãos, entre nós já não provou o amor de Deus? Quem aqui já não provou? Quem aqui já não é testemunha do amor de Deus na sua vida? Todos nós somos testemunhas do amor de Deus. A cada um de nós, o Senhor já fez alguma coisa. Aleluia. E em nós está a palavra de gratidão. Somos gratos por aquilo que Ele tanto fez para nós. Mas também se Ele, aleluia, bendito, nem fizesse para nós, nós também seríamos gratos a Ele. Então, meu irmão, aleluia, o Senhor nos ensina o verdadeiro caminho, aleluia, do amor, do perdão. Então, aleluia, o caminho, um caminho pacífico, não um caminho, aleluia, que é um caminho de homem. O caminho do homem destrói, o caminho do homem mata, o caminho do homem, aleluia, ele prejudica, aleluia, situações e situações que se acontecem entre os homens só vão se decepcionando entre eles mesmos. Mas bem-aventurado você, meu irmão e minha irmã, que a tua confiança está no Senhor. E essa confiança, ela não se abala. E nós lemos aqui a respeito do divórcio, irmão. E, aleluia, para, aleluia, entrar neste caminho, desta palavra do divórcio, aleluia, entraremos no caminho da união, irmãos. Vamos entrar pelo caminho da união. Onde o Senhor ainda relatava aqui, o que o Senhor juntou, que o homem nenhum se separa. Não pode se separar. Nem o da direita, nem o da esquerda, nem o próprio, aleluia, o próprio casal. Irmãos, se Deus preparou o casamento do irmão e da irmã, aleluia, não é para 5 minutos, é para toda a vida. Toda a vida. E esse período de casamento, irmãos, é difícil, muitas coisas, as coisas acontecem, aleluia, é difícil de ter uma administração, porque não é de nós, mas é, em momentos é do próximo, e precisamos, em alguns momentos, ter a resposta do próximo. Aleluia. E algumas vezes não alcançamos. A irmã e o irmão não alcançam. Aleluia. Algo que você desejava do seu próximo e não chega, não aconteceu. Aleluia. Tudo aquilo que você queria, fala, Senhor, parece que podia ser melhor. Parece que podia. Parece que ela poderia ser melhor. Parece que ele poderia ser melhor. Mas dá glória a Deus por esta palavra, irmão. Hoje, esta é a palavra do amor no nosso coração. Irmãos, enxerguemos nos olhos, aleluia, mocidade fica em comunhão. Porque pode ser que a palavra não seja para a mocidade, mas sabe aquela malinha de recursos? Um dia todos vocês vão casar e vocês vão precisar desses conselhos. Quando o irmão e a irmã olhar para o próximo, tente enxergar o que está acontecendo nele, nela. Aleluia, às vezes o irmão e a irmã, olhando para o seu próximo ali dentro de casa, para o seu marido, para a sua mulher, às vezes ele está sofrendo uma grande angústia, uma grande guerra, e às vezes é por causa de nós mesmos. Aleluia, há uma grande dificuldade de entendimento, de diálogo, há uma dificuldade de entendimento, aleluia, de ceder algumas coisas. Aleluia, irmãos, aleluia, quando estivermos, aleluia, em nossa casa,
os irmãos como a esposa e as irmãs como o esposo. Procure uma boa conversa, procure entender, procure compreender, procure dialogar, procure conversar. Aleluia, irmãos, e sempre cedendo, não exaltando, porque quem muito se exalta se prejudica, mas quem, aleluia, bendito é o Senhor, ele desce um degrauzinho, vamos dizer assim, o Senhor, aleluia, habita ali, porque é um parâmetro de humildade, glória a Deus, entre o casal. Aleluia, uma boa conversa, conversações santas. O Senhor não quer palavrão dentro da tua casa. O Senhor não quer xingamentos na tua casa. O Senhor não quer desafios. Ah, mas, aleluia, o Senhor também não quer decepção. Ah, mas se eu soubesse, eu não teria casado. Se eu soubesse, eu não teria começado o meu casamento. Se eu soubesse, eu já tinha largado há muito tempo, irmãos. Que esse vocabulário saia da nossa casa no nome do Senhor Jesus. E que a certeza que o que está em nossa vida é a promessa de Deus, irmão. É a promessa de Deus. E a promessa de Deus, irmãos, é a loucura que nós vamos pregar aqui. Mas a igreja precisa entender. A promessa de Deus, aleluia, ela existe. Mas ela só é firmada com a nossa fidelidade também. Porque o homem, aleluia, pelo livre-arbítrio que o Senhor deu a ele, ele é capaz de rasgar a promessa de Deus, irmão. E esta palavra vem desta forma dizendo, não rasgue a promessa que eu fiz na tua vida. Ah, mas a promessa é de ministério, a promessa é disso, irmãos. A promessa, primeiro, antes, é a promessa de casa de felicidade. Casa, o irmão precisa ser feliz na tua casa, a irmã precisa ser feliz na tua casa. Vocês precisam, aleluia, glória ao Senhor, olhar um para o outro, aleluia, enxergar Deus nos vossos olhares. Não enxergar, não enxergar o adversário um no olho do outro, irmão. Aleluia, a ponto, aleluia, de achar quem está do teu lado é o próprio Espírito, glória a Deus nas alturas, irmão, aleluia, esta palavra veio para nos anunciar que vai arrancar essas escamas dos nossos olhos, que vai colocar uma medida de humildade dentro do nosso coração, e que cada irmão e cada irmã no seu casamento hoje vai sair daqui com uma missão de ser feliz, olhar para tua esposa e ver o Senhor nela. Olhar para o teu esposo e ver Deus nele, glória a Deus. Perceber que Deus está na vossa vida e que tudo o que aconteceu até o presente momento foi Deus que fez, glória a Deus. E haverá uma continuidade, essa continuidade Deus continuará. Mas precisa da tua mão, precisa da tua mão, precisa da vossa união para que o Senhor comece a fazer obras maravilhosas na vossa casa. Aleluia, irmãos. Eu vou pregar o que Deus me manda. Tem irmãos que estão esquecendo das suas obrigações, obrigações de casal. Não falando de obrigações, mas sabe o afeto? Até o afeto parece que sumiu. Aleluia, já não se olham. Aleluia, já não existe, aleluia, mais aquela afeição para um contra o outro, para um com o outro. Parece que o amor, aleluia, se esfriou a ponto, glória ao nome do Senhor. De um dormir em um quarto e o outro dormir no outro. De um dormir numa cama e o outro na outra. De um dormir no quarto e o outro no sofá. Glória ao nome do Senhor. Irmãos, hoje Deus vem por esta palavra. Aleluia, bendito é o Senhor. Unir os casais que aqui estão nessa situação. Mas o meu esposo não está aqui, a minha esposa não está aqui. Leva esta palavra de amor para a tua casa. Aleluia, o casamento, ele é maravilhoso e ele precisa ser completado num todo, glória a Deus. Não pode ter, aleluia, bendito, medidas, aleluia, bendito é o Senhor. Não pode ter trincas, não pode ter rachaduras. Porque a casa que ela tem um trinco, glória a Deus, ela é comprometida. A parede que ela tem uma rachadura, ela é comprometida. O engenheiro vai até lá, aleluia, em algumas situações até pedem a desocupação da residência. Glória ao Senhor. Como aconteceu esse tempo atrás aqui, um apartamento de Hortolândia, Alamanaia, rachou, fez uma fissura, glória a Deus. Houve um alvoroço, aleluia, quiseram até pedir para o pessoal ir para a casa de outros familiares, para desocupar ali, era um perigo de queda, glória a Deus, glória ao Senhor, e aonde tem queda, a Lamanaia existe morte, glória a Deus, nos altura. Então vamos receber esta palavra aqui no nome do Senhor Jesus.
glória a Deus. Se houver alguma trinca aqui hoje, aleluia, o engenheiro chamado Alamassalá, e o Senhor entrou aqui dentro do Jardim Firenze, já deu uma olhadinha, já está pedindo para os anjos entrar, glória ao Senhor, aleluia, e dar, glória a Deus, continuidade na obra que precisa. A trinca, glória a Deus, Alamassalá, ela vai ser, aleluia, bendito é o Senhor, consertada por esta palavra. Glória a Deus. Irmãos, esta palavra está tão diferente. Mas nós precisamos entender, irmãos, que precisamos ser felizes. Precisamos entender que temos um propósito de Deus na nossa vida. Existe sim uma obra de Deus. Quantos que o Senhor precisa se usar nesta obra de maneiras diferentes, em lugares diferentes, não é só mudança, mas quantos aqui que precisam cruzar os ares, os mares, Alamanaia, precisam estar em outros lugares, precisam servir a Deus em tantas coisas, ou até mesmo dobrar a esquina para servir a Deus também, e tantas coisas nos afastam de Deus, e uma briga familiar afasta o Senhor também da própria família, afasta uma comunhão, glória a Deus, um desejo de Deus operar. Como é que eu vou enviar aquela mulher, como é que eu vou enviar aquele homem, como é que eu vou fazer uma obra, glória a Deus, se há uma rusga, se há uma encrenca, Alamanaia, se há uma contenda, se há uma decepção, Alamanaia, glória a Deus, mas Deus manda esta palavra, o que ele uniu, que homem nenhum separe. Glória a Deus nas alturas. Não pode, irmão, aleluia, se o Senhor assim quiser, Ele vem, Ele dá ordem, Ele dá ordem, aleluia, para o espírito da morte passar na terra, e alguém é recolhido, glória a Deus, e vai repousar no sono do justo. Mas, irmão, se não for por este motivo, glória a Deus, temos que entender, compreender e aceitar a vontade de Deus na nossa vida, aleluia, irmão, já é 5 para as 8, esta é a palavra que Deus está mandando. Glória a Deus. Se contente, irmão, com a tua esposa. Se contente, irmão, com o teu esposo. Aleluia. Chega de fazer vista grossa. Chega de fazer alguém sofrer dentro da tua casa. Tem alguém ali que está implorando por perdão e você está se fazendo de difícil para perdoar. Irmão, que espírito é esse? Perdoa no nome do Senhor Jesus. Perdoa, irmão, perdoa. Olhe para a tua esposa. Benzinho, está tudo certo. Vamos para frente. Olha para o teu esposo, está tudo certo, benzinho. Vamos para frente, é Deus na nossa vida. Glória a Deus nas alturas. Se Deus preparar uma condiçãozinha, leve ela para tomar um sorvetinho. Está frio, né? Mas quando fizer calor, leve para só tomar um sorvete. Aleluia. Deixa os filhos em casa, vai só para o irmão e a irmã lá na sorveteria. Da mesma forma, a irmã convida, serva de Deus, vai, viu? É para ir. Glória a Deus. Aleluia. Sabe aqueles dias da tua mocidade que você amava aquele sorvetinho de morango com uma cobertura de chocolate? É esse mesmo, vai lá. Aleluia. Ah, Senhor, Deus preparou uma condição a mais para mim. Eu acho que eu vou levar ela num restaurante. Então leva, irmão. Leva a sua esposa num restaurante. Ah, mas tem culto na comum. Ah, o cooperador vai sentir sua falta. Mas vai, irmão, leva. Mas se pudesse ser um dia que não é do culto, até melhor. Glória a Deus. Mas, irmão, vamos fazer a nossa parte, glória a Deus. Deixa os filhinhos com as vovós, com os vovôs aí, com o tio. Aleluia, vai viver um dia aí de dois. Glória a Deus, porque é isso que você está precisando, irmão. Dois. Alamanaia, nem que for para dar uma volta na lagoa ali, mas vai, irmão. Glória, não é lagoa suja não, meu irmão, porque senão é só Jesus na calça. Mas num lugar limpinho está tudo bem. Faça isso, meu irmão. Faça a tua parte. Chame a sua esposa de benzinho. Chama o seu esposo de amor. Volte com esse palavreado, irmão, na vossa vida. Tem uma irmã aqui que ela chama o esposo dela de amor. Se eu tava ali na porta, tava precisando tirar o carro. De quem é esse carro? Ah, esse carro é do amor. Glória a Deus. É do amor dela, irmão. Louvado seja Deus. Vocês estão entendendo esta palavra, meus irmãos? Eu estou sentindo a presença de Deus aqui nesta palavra. Glória ao nome do Senhor. E se você já ama bastante, irmão, comece a amar mais. Alamanaia, que o amor de Cristo, que o amor desta palavra invada o teu coração de uma forma. Aleluia, que você se sinta reforçado pelo amor de Deus em você. Eu amo o Senhor, mas tem espaço para amar mais. Glória a Deus. E através desse amor maravilhoso,
Lamanaia, Deus vai fazer tanta coisa na tua vida. Deus vai soltar as correntes, Deus vai soltar os cadeados, a porta que está fechada vai abrir. Lamanaia, tanta coisa vai acontecer e Deus será glorificado. Chega de crente na tua casa, chega de falar coisas que não é da vontade de Deus, não provém do céu, que o Senhor não se agrada. Mocidade, fica em comunhão. Aleluia. Precisa haver uma felicidade dentro da tua casa. E essa felicidade, mas é Deus, mas precisa do irmão e da irmã. Precisa da tua colaboração. Amar também os filhos. É difícil, irmão, é difícil. Os filhos, aleluia, são cada um, pensam diferente. Eu tenho três, cada um é de um jeito. Os três pensam diferentes. Irmãos, é uma maratona. Mas Deus tem que colocar o amor no nosso coração para nós compreender e entender. Aleluia. E não pegar varinha para bater neles. Glória a Deus. Irmãos, glória a Deus. Porque é só Deus para ter misericórdia. Mas falando de bater aqui é expressão. Mas, aleluia, irmãos, nossos filhos devemos tratar muito bem. Irmão, se Deus der condição, pague uma faculdade para o teu filho. Pague um curso. Invista nele. Aleluia, irmão. Mas Senhor, e meu filho é um bebê. Aleluia. Faça uma. Está aqui o gerente de fundo de aplicação, está aqui os BTG da vida. Faça lá um trem doido lá e põe uma moedinha por mês. Vai dar tudo certo daqui a uns anos. Mas o Senhor Jesus vai voltar em nuvens de glória, não preciso de nada disso. Irmão, faça a tua parte. Se ele voltar, deixa o seu dinheiro tudo para quem vai ficar aqui na terra. Mas se ele não voltar, você vai pagar os cursinhos e as faculdades do vosso filho. A igreja está feliz com esta palavra. Vou continuar pregando porque Deus está mandando. Senhor, aleluia, manda para nós esta palavra. Deus preparando, compre uma roupa para tua esposa nova. Dê dinheiro para ela. A irmã também, irmão. A irmã não recuse a roupa. Glória a Deus. Aleluia. Mas dá o dinheiro para elas, porque elas gostam de ir até a loja, se vestir bem. Uma palavra está diferente hoje. Glória a Deus. Elas gostam de se olhar no espelho. Olha, e se o irmão liberar aí as oncinhas, aleluia para ela, aleluia, o cartão infinito aí do limite, elas vão ficar tão felizes, ela vai se vestir ali, quando ela estiver experimentando a roupinha, ela vai falar, olha, eu vou ficar bonita para o meu esposo. Ela vai comprar um perfume tão cheirosão, é pro meu bem, glória a Deus, esse perfume, glória a Deus. E quem que vai ganhar, irmãos? É a vossa família, a vossa casa. Irmão, se desperta, você vai ganhar também. Aleluia. A sua esposa vai chegar, vai falar, bem, olha, eu estou tão agradecida que hoje eu vou fazer aquele macarrãozão que você gosta. Eu vou fazer aquele frango assado que você gosta. Eu vou fazer aquela carne no forno que você gosta. No meu caso, né, eu nem sei mais o que eu gosto de tudo. Irmãos, está tudo bem. E assim, irmão, glória a Deus. É assim que vai acontecendo. Nós temos que entender, irmãos, que a boa convivência dentro da nossa casa depende de nós, meu irmão. Depende de nós. Você crê nesta palavra? Glória a Deus. Você só crê quando Deus está tomando o servo aqui no eloquência. Glória a Deus. Irmão, precisamos crer na palavra. Precisamos crer na palavra do conselho. Eu estou sentindo a alegria do céu para pregar esta palavra. Dias da dificuldade, aleluia, financeira que chegam, a irmã precisa entender o esposo. Às vezes tem uma dificuldade financeira tão grande ali, vivendo aquele momento, mas, olha, irmãos, sabe o que resolve? É oração, oração. Muita oração. Ajoelha, dobra o teu joelho e fala, Senhor, abençoa o meu esposo. E ela que trabalha também, o irmão também tem o direito de ajoelhar e falar, Senhor, abençoa a minha esposa. Está tão difícil aqui o que nós estamos vivendo, esse aperto financeiro. Daqui a pouco, irmãos, do nada, Deus chega na vossa vida. Mas precisa de oração. Tem alguém que vai colocando tudo nas costas de Deus. Está certo que ele pode fazer, irmãos. Mas e a parte da oração? Será que nós estamos fazendo? Será que nós estamos se esforçando na parte da oração, no jejum, glória a Deus, na leitura da palavra? Será que nós estamos buscando a Deus desta forma para Ele fazer as obras, irmão? E sabe que, aleluia, Deus está me revelando por esta palavra que a tua casa precisa de oração. A tua vida vai ser virada, mas precisa de mais oração e menos reclamação. Glória a Deus. Não
Não precisa ser aquelas orações que atravessam a madrugada de forma que o irmão não tem força de trabalhar no outro dia. Não, irmão, faça a sua oração de acordo à tua comunhão com o Senhor. Faça a tua oração, busque a Deus, bata na porta da misericórdia, bata, continua batendo. Mas Senhor, a palavra hoje é só para os casais? Não, a palavra também é para aqueles que estão solteiros, para aqueles também que já foram casados e por algum motivo não são mais, até viúvo, viúva, glória a Deus. Irmão, sabe que Deus manda nos anunciar aqui que Deus está também na nossa vida. E Deus está se agradando da maneira que nós estamos lidando com todas as situações presentes. Alamanaia, Deus vai aparecer no caminho de cada um. Deus vai aparecer no caminho dos viúvos, Deus vai aparecer no caminho da mocidade, glória a Deus. Se por algum motivo houve algum divórcio na tua vida e você está aqui, aleluia, na comunhão ouvindo esta palavra, glória a Deus, fique, aleluia, bendito, contente, alegre, que o Senhor também vai aparecer na tua vida. Irmãos, esta é a palavra desta noite. Glória a Deus. Está diferente. Aleluia, está diferente. Mas sabe o que eu estou sentindo aqui? Que toda esta igreja vai para casa munida, amparada, como esta palavra é para a tua casa. Glória ao Senhor, aleluia. E hoje, se alguém entrou aqui pensando até em desistir da tua vida, desistir do teu matrimônio, desistir do teu príncipe e da tua princesa, não vai haver desistência alguma. Príncipe, onde que é o lugar dele, irmã? É no melhor lugar do palácio. Princesa, aonde que é o melhor lugar dela, irmão? É no melhor lugar do palácio. Aleluia. Príncipe e princesa não pode ser, aleluia, colocado, aleluia, bendito é o Senhor, nos lugares tenebrosos do palácio. Eles precisam ter destaque. Aleluia. E quem faz o destaque, aleluia, bendito da realeza, aleluia, é quem está ali ao lado. Alamanaia, por esta palavra, aleluia, saia daqui hoje com esta obrigação. Aleluia, que para ter felicidade dentro da tua casa, Deus já abriu a porta da palavra, glória a Deus. Mas, aleluia, bendito é o Senhor, colocar no lugar de destaque precisa da irmã e precisa também do irmão. Não haverá separação, haverá, glória a Deus, união por esta palavra. Sabe aqueles irmãos emocionados que vêm aqui? Agradeço a Deus que Deus preparou uma princesa para ser a minha esposa. Aleluia. Então, vai ser assim até o fim da vida. Eles não estão aqui hoje não, mas nosso irmão Aparecido, irmã Iraci, quando vamos lá, irmão, santo Deus, visitá-los, ou até conversando, já ali com seus 90 e tantos anos, os dois ali, juntinho, na mesma comunhão, aleluia, dando glória a Deus. É uma beleza. Como é que ela fala? Eu esqueci. Camarada, né? Esse camarada aí, irmão, é assim que ela chama ele, glória a Deus. Acho que é isso, né? Irmãos, são docinhos os dois. Aleluia. Eu não sei se vocês sabem, mas esses dias atrás fomos visitar eles lá. E os dois ali juntinho, o irmão Aparecido teve um sonho. Aí ele sonhou que ele estava chutando um cachorrinho. Glória a Deus, um cachorrinho vinha para cima dele e ele começou a dar bicuda no cachorro. E uma bicuda atrás da outra. Daqui a pouco ele acordou do sonho. Quando ele acordou, a irmã estava toda dolorida, que ele estava chutando a irmã. Mas mesmo assim, glória a Deus, os dois, ali aí a filha, eles não estão aqui hoje ou estão? Meu Deus, tem misericórdia. Aí depois a filha foi ali, né? Ô pai, vamos dormir aqui numa caminha, eu sei, e a mamãe aqui. Irmão, eles estavam ali sentindo falta um do outro, glória a Deus. Aleluia, mesmo a irmã levando umas bicudas, ainda queria dormir junto com o irmão, glória a Deus. A igreja está entendendo essas coisas? Glória a Deus. Alamanaia, essa palavra está diferente hoje, mas nós vamos para casa com ela. Irmão, irmã, mesmo que a vida te dê umas bicudinhas aí, mas você vai ficar firme na palavra. Está feliz com esta palavra, irmão? Precisa pregar o teu RG, teu CPF, que Deus está na tua vida, que Deus vai te ajudar? Precisa, irmão, pregar que Deus está na tua vida, que Deus vai virar teu cativeiro, alamanaia, o teu nome aqui rasgado na palavra. Precisa, irmão, aleluia. Senhor, hoje não precisa, tá bom, eu estou feliz, dê glória a Deus. Nesta última oração, nós vamos buscar um dom vindo lá do céu, o dom de amar mais. O dom de amar mais a esposa, amar mais o esposo e vice-versa. Os filhos amarem os pais amarem os filhos. E nós sairemos daqui dando glória a Deus, pisando na cabeça do teu inimigo. Irmãos, a palavra vai terminar. Mas amanhã,
O adversário já tinha armado uma cilada para alguém que está aqui. O adversário já tinha armado uma arapuca para alguém que está aqui. O adversário já tinha colocado uma pedra no caminho de alguém que está aqui. Mas pela comunhão desta igreja agora, o Senhor vai, aleluia, lá onde está a armadilha, está desarmando toda ela, tirando a pedra do caminho. Glória a Deus nas alturas, destruindo e desarmando toda a cilada do demônio, colocando esta igreja em liberdade. Abre a tua boca, dá glória a Deus. Ao mandado do eterno, fugirá o inferno. Ele já fugiu do teu caminho. Haja paz dentro da tua casa. Haja uma história maravilhosa. Esta história já escrita por Deus, a Lamanaia, e dado continuidade a cada um de nós que estamos aqui dentro, congregado hoje. Sairemos daqui portadores de alegria. Eu tenho alegria porque eu sirvo a Deus de verdade. A palavra de Deus seja louvada, irmãos. Amém. Uma adoração por irmão Anderson de agradecimento.